Mais il y a un homme qui est dans le phare de tir. Mais ça se trouve qui est venu. C'est le grand tombeau. Arrêtez de chaque fois. Le coup de fou. Le coup de Ya, sudah ada kata kan? Sudah ada kata kan? Jadi boleh ngomong setia, tapi mani ini. Tapi mani ini. Kalau dia ada kata, tapi mani ini kasih di mana orang? Zai, ada apa maaf tu sih? Jadi nak bezi, jadi mau bezi. Arrampir de mim. Se a gente me convida a fazer marca já, né? Arrampir que ele está sem ver. Mas se me está fazendo, se a gente matar, está mil vezes, de uma maneira. Ele está vendo que ele está sem ver, de uma maneira, né? Sem um. Mas se que mal não for, não me tem grau, me está fazendo, de uma maneira, né? Se me excelente, ele está sem ver, de uma maneira, ele está com a minha convida, de uma maneira, de uma maneira. Assim que eu sei. Vem já no mato, o gatilho é mais ruim, a casa, cara, o que fica, cara, bem, tá? Tá, eu não vou na minha casa, sim, sempre tudo de lá, sim, tudo. Rastinho, já, né? Mandei super recomendar, né? Bem, medita, e, sim, a casa, cara, sim, a casa, cara, mas, sinceramente, sim, a casa, cara, porque se meio, o cadastro, cara, de cacete, se você, o cacete, foi na casa, cara, e não comi tanto, não, porque essa casa, obrigado, ali, vou deixar, né? Dei plata com a bula. Dei tudo a fome. Ah, não sei nem que eu me dei. E isso eu? Dei tadinho de cá. Dei, me esperando de uma casa, eu fui com a mão. Dei já na minha. Dei, e na polícia, botou. Ah, que eu estou com chá, né? Isso eu vou te perder, né? Então, mas antes não me dizia. Então, é de difícil aqui. E não tem nem mamãe nem pô. E não se cansa.